Estamos aqui então com o Marcelo Guimarães, que é da Comissão Técnica do Juvenil. Marcelo, a importância dessa gurizada a gente vê no rosto de quem já foi, já jogou e está esperando ali um resultado, quanto no que está prontinho ali para ir, que eles estão muito aflitos ali, né? Já jogou bola aí, já passou por isso, já hoje aí está no outro lado, né? Como é que tu enxerga isso e a importância da família, que a gente vê as famílias ali, né? A importância disso para eles nesse momento aí também pesa na questão de confiança e tal. É gratificante para a gente poder, né, trazer toda essa meninada para cá, saber que eles estão primeiramente em prol do esporte, né? Isso eu acho que é o mais importante, é o que mais conta. E em consequência, essa questão do friozinho na barriga aí, a gente já passou, sabe como é bom, né, ter essa idade aí, ser jovem, ser novo e poder sonhar, né? Mas aquilo que eu digo, né, Feijão, que eu passei para eles antes da avaliação começar. Não adianta a gente só sonhar e a gente não fazer por onde. Eu vi muitos meninos que estão hoje aqui, a maioria deles vem, treina, se dedica, mas alguns não estão fazendo por onde também. Então a gente pede também que conscientize eles que na vida deles acontece isso. Seja no futebol, seja em outro lugar, seja nos estudos, a gente tem que fazer acontecer, né? Claro que é muito bom friozinho na barriga, a expectativa, mas a primeira parte é buscar o objetivo, se preparar para ele. Porque a mesma essa avaliação ninguém imaginaria que ia ter, né? O Fluminense vir aqui no Grêmio Esportivo Juvenil, no Capitão Matos, nosso estádio, fazer uma captação, uma avaliação para levar meninos para o Rio. Então a oportunidade ela aparece quando a gente menos espera. E a gente, sempre que possível, sempre que tiver oportunidade, a gente tem que estar preparado para poder agarrar ela ou dar o nosso melhor. Às vezes, mesmo a gente estando preparado, não acontece o que a gente quer. Mas aquela sensação de dever cumprido, eu acho que é a coisa mais importante que possa acontecer nesse processo aí. Até porque muitas vezes alguns jogadores são a grande maioria são descobertos, né, nesses peneirões, nessas avaliações, mas também já teve casos de jogadores terem descoberto jogando um campeonato, nem imaginar estar sendo avaliado, né? Por mais que esteja assim, meio que em cima, assim, digamos, eles não estavam preparados, mas para quem, acho que, mesmo a gurizada ali de 11 anos, a gente está vendo uma gurizada muito nova ali. Mesmo eles, com a idade que eles têm, se busca lá para ser jogador, tem que estar sempre preparado, né? A gente sabe que quanto mais novo, mais chances, né? O menino, a criança ou a menina tem de conseguir o objetivo. Por isso que a gente diz para os mais velhos, a partir do sub-13, sub-15, sub-17, eles precisam estar preparados sempre, né? Esses menores aí de 11 para baixo é um pouco diferente, eles estão, né, iniciando, tem bastante tempo ainda, então vale bem mais é a qualidade, né? É o que eles. É o potencial que eles possam vir a mostrar, a crescer. Então a gente sabe que quanto mais novo, melhor. Mas não que os mais velhos não tenham chance. Tem. É menor? É. Né? Mas aí é que está a questão de estar preparado, né, Feijão? Acredito que ali a partir dos, vamos dizer que a partir dos 12, 13 para cima, principalmente 14, 15, 16, 17, é onde eles precisam estar realmente preparados, porque já não tem um tempo grande de formação, já é mais reduzido para chegar ao profissional. Então, quanto mais novo, mais oportunidades vão aparecer. Então, aqueles mais velhos precisam estar preparados, porque às vezes pode ser uma, pode ser duas oportunidades que eles vão ter. Então, é o que a gente pede, né? Treinar, se dedicar, cuidar da alimentação, que é muito importante, sabe? Ter uma rotina de vida legal, sabe? Se cuidar, ter uma saúde bacana, para poder estar agarrando essas oportunidades aí e estando bem preparado para executar elas. Ok, e para o pessoal de casa ficar um pouco mais entendido, depois, qual é o processo depois? O Anderson está avaliando ali a garotada, e daí, em quanto tempo as famílias aí, tanto elas quanto os jogadores, ficam sabendo? Como é que funciona daqui para frente? Não, hoje acabando a avaliação, eu vou conversar com ele, né? Ele vai me passar, já me passou alguma coisa, vai me passar depois o restante. Eu acredito que até essa semana aí, final da semana, dessa semana agora que está por vir, né? Hoje é domingo, iniciamos a semana. Acredito que até daqui a alguns dias a gente já vai estar divulgando, anunciando os nomes, né? Acredito que vamos colocar na página do clube os nomes e também entrar em contato com as famílias também. Estamos aqui com o Miro, que é da diretoria, o diretor-geral, né, do Juvenil. Miro, eu estava conversando um pouco com o Marcelo, da comissão técnica, né,
E falei pra ele da questão da gurizada tá apreensiva, aquela coisa toda. Mas eu vi que muito dele mesmo ali, a gurizada nova ali, muito determinada ali, buscando, né, atingir o objetivo. A importância que tem para essas crianças, mas também para o juvenil ter essa parceria aí com o Fluminense, não é só a camiseta aqui que é igual, né? A parceria com o Fluminense ali. Eu hoje já acompanhei algumas conversas ali, algumas coisas que ele já decidiu meio que na hora ali, já precisa aqui, já vai levar para lá. A importância que tem isso para o juvenil, tu vendo como. É só pra deixar a marca, não é pra ficar. Eu acho que é o seguinte, a gente, na verdade, o nosso primeiro objetivo, você sabe que é formar cidadão. Ah, mas aí, esse é primordial pra nós. Trazer toda essa meninada aí, velho. Meu violino, 9 anos, 10 anos. É onde a gente quer formar os nossos cidadãos do bem e do futuro. Mas o que atrai eles é o esporte, é o futebol. É a entrada que eles têm, o caminho, a porta que a gente precisa. A porta mais estreitinha, porque a porta larga lá fora a gente tem, que é a droga, né? As outras coisas. E a gente proporciona isso para eles. Assim. Quando vem os grandes clubes, aqui já vem o Inter, já vem o Grêmio, já vem o Palmeiras, já vem o Juventude, agora o Fluminense. Isso aí para nós só vem assim, valorizar o trabalho dos nossos professores, dos patrocinadores que nos apoiam, do poder público. De vocês mesmo, que nos apoiam também. Isso aí só. Esse para mim, é a maior satisfação de estar aqui é ver isso. É a gente andar, né, nesse caminho. É isso aí que nos traz satisfação. E tu, as pessoas questionam, como é que tu te dedica, como é que tu dedica a tua família, tua mulher, tu. Cara, é isso aí. Como é que você conciliar? Exatamente. E assim, é todo voluntariado, com exceção assim, os professores, que a gente dá uma ajuda de curso para eles, que eles estudam, eles trabalham também. É uma forma assim para a gente ter uma ideia, antes de 2010 praticamente a gente não tinha quase alguém fazendo educação física em Tapes. Sim. Aí os primeiros que entrou foi a Luana, o Marcelo, depois foi toda uma... Hoje assim, quem está aqui com nós hoje, todos ali, ó, com exceção do tio Tonho, que dava um suporte para o Berral, que antes, inclusive o Berral, todos são professores. Se não são professores, são estudantes. E já não. A questão da ajuda de vocês aí fomenta eles a estudar e se profissionalizar. Exatamente. E quem vem de fora e tem a vontade de. Exatamente. Aí entra naquilo que tu falasse da questão de formar cidadão. É uma coisa bem ampla, sabe? A gente, parece que é uma coisa pequena, parece, mas não é não. É uma coisa bem ampla. E já não é, aí a gente já não está falando mais só de aluno. Sim. A gente está falando de professores. Professor. Já tem de aluno hoje, que foi aluno nosso em 2010, que hoje está com nós aí como auxiliar técnico, como voluntário, que foi aluno nosso. Quer dizer, já é um caminho. E o objetivo do juvenil é se integrar toda a cidade. A gente não tem inimigos, não tem adversários, não tem rivais. Exatamente. É esse o caminho. Estamos aqui então com o Anderson Lima, que é avaliador fluminense, também com o Rogério, mais conhecido como Geco aí também, que faz parte aí da diretoria do Juvenil, né, Geco? Anderson, a gente conversando aí com a comissão técnica, também com o restante pessoal da direção geral, Miro mesmo, provavelmente, falou que a primeira coisa antes de o Juvenil pensar em formar atletas e tudo é questão de formar o cidadão, né, em si. Tu como formador, de avaliador, perdão, tu já tá, já deve ter vindo em vários juvenis, vários campos aí, tu tá lá no Fluminense hoje lá. Como é que tu vê essa meninada aí hoje em dia aí? A gente, como eu disse, essa gurizada aí tinha ganho de menos de 11 anos, 10 anos aí, 9 anos. E tá focado ali, a gente vê eles no olho do som, também é isso, tu mandasse eles corriam ali. Como é que tu enxerga essa garotada toda aí e esse processo que eles passam? Mas 17 anos. A gente fica satisfeito com o mundo, né? A gente é dividido em 15 observadores do Brasil inteiro, né? Então praticamente a gente faz todo o território, né? Então a gente. Cada região tem a sua maneira, né? Eu trabalho muito a região Nordeste também, daí o jogador de lá tem mais vontade, né? Porque a gente aqui vive no Sul, a gente tem uma questão econômica um pouco melhor que o pessoal de lá. Então, o menino daqui, às vezes, ele se priva muito, né? Ou não tem aquela vontade toda de trabalhar.
que nem o pessoal lá de cima, mas a qualidade técnica aqui é muito, muito acima. Então a gente vai fazer uma avaliação, a gente procura, eu tava olhando aqui o treinamento, né, procura fazer que eles toquem o máximo possível na bola para a gente ter uma noção concreta, que é diferente, né, tá vendo aqui no habitat deles, depois vão lá pro Rio ou qualquer outro clube que fora da região deles. Então a ideia é que eles toquem bastante na bola e eu fiquei muito feliz porque hoje em dia o jeito que está aí, os guris priorizar e vir fazer uma avaliação, claro que é uma oportunidade, né? A gente sempre fala, né? Quem busca, né, tem que ir atrás, não adianta, né? Então a gente fica feliz e eu acho que no futuro bem próximo a gente vai poder contar com algum jogador aqui da região, até porque eu conheço muito bem essa região, no nosso clube lá. Eu pude observar ali em algum, logo após que acabou o treino ali, que alguns jogadores tu já tava meio, tu viu que realmente tinha condição. O pessoal, como é que agora o restante do processo? Tu avisa essas famílias, as crianças são encaminhadas para lá, como é que funciona lá daqui para frente? É, na verdade, essa é a porta de entrada do clube, né? A gente faz uma primeira observação aqui, né? A gente comunica aos organizadores da avaliação, né? Que é o pessoal que é o presidente deles, para eles fazerem todo o contato com as famílias, né? Até para eles ficarem vinculados também ao clube, para poder daqui a pouco, no futuro, aí, ter um retorno, e eu acho que é isso que a ideia que eu vim era fazer isso, né? Eles vão passar mais uns dias com a gente lá no Rio, né? Quem tiver a possibilidade, eu acho que é interessante também, né? Os meninos ali que eu acho que tem a ferramenta. E lá sim, daí vão ver como é que eles vão se adaptar no grupo de trabalho direto e para poder ficar ou não, né? Então, claro que não é fácil assim, sim, não é o menino mudar de estado, mudar, sim, de casa, a família tem a adaptação vida, conta muito. Tem a família toda no lugar, tem que fazer a mudança, mas eu acho que só a questão de tu estar lá e tu fazendo parte de um grupo lá já é uma grande habilidade. Se não ficar, né? Acho que eles possam levar essa experiência para o resto da vida. Geco, a importância que tem esse. Para o juvenil, tu como diretor, como é que tu enxerga aí agora, falando autorizado daqui do juvenil, daí quando vê futuramente, tem um jogador no Fluminense aí, a gente vê aí recentemente, acho que a joia mais rara que tem, acho que o Pedro, né, que é um rapaz novo, e já dá para... O JP, né, o Marcos Paulo, né, que foram vendidos agora para o Watford, então... A gente fica bem feliz quando sai lá de Xerém, da nossa base, que é formado lá e ganha o mundo aí, até a questão financeira. Isso é muito importante, né? Tu ter um vínculo, né? E ter o retorno. Na verdade, aqui, o juvenil, pelo processo que eu vi ali também, né? Está se reestruturando, ajeitou a casa, que é o campo aqui, né? Está ajeitando. E isso aí é um modelo que tem que... Eu sei que é difícil, mas é por aí que tu consegue fazer e ter um retorno lá na frente. Feijão, é isso aí, a gente já fica gratificado, né, só por conseguir trazer o Anderson aí, dar oportunidade para essa gurizada. E fica mais feliz, mais completo ainda, quando alguém é selecionado, né. No caso, o Anderson já selecionou uns aí hoje, vai conversar com a diretoria, vai passar as condições para ir para lá, né. Essa é a satisfação que a gente tem. Então o juvenil está aí, como o Anderson falou, está se reestruturando, dá essa oportunidade para a gurizada. Foi a primeira, talvez daqui a pouco o Anderson está aí de novo, já como é que está, melhorou bem, sabe? A gente está sempre com as portas abertas para ele, para quem quiser, o juvenil está aí, para formar cidadão e dar oportunidade para essa gurizada. A nossa parte foi feita com certeza, né? Então daqui em diante, a estrutura fora, extra-campo, a gente dá oportunidade, e aí depende deles, né? Porque diante de campo a gente não pode entrar. Até aqui é dentro do campo, a estrutura toda a gente consegue trabalhar, fazer o contato, trazer o pessoal. Queria aproveitar e agradecer já o Anderson pela chance, né? É uma chance que lhe dá. Já conversou com alguns pais ali, tem a gurizada da 15, da 17, que, né, de repente vai alguém, né, Anderson? Então, é isso aí, bola pra frente, depende deles, né? Dos pais. A gente quer agradecer quem veio aqui de fora, Cerro Grande, Arambaré, Sentinela, Sertão, Barra, os auditados que veio, os pais que vieram, deram oportunidade para os seus filhos, né? Isso é importante, E quem não foi selecionado, que continue o trabalho, né, Anderson? Tem que continuar, não pode. Até os que foram selecionados, eles têm que continuar o trabalho. Ah, eu fui selecionado, eu vou para lá.
melhor ainda. Sim. Continua trabalhando mais ainda, entendeu? Para chegar lá bem. Não adianta vir aqui, fez a avaliação, foi selecionado e ir para casa, não treinar, não continuar o trabalho, né? Pelo contrário, tem que trabalhar mais, se preparar mais ainda para chegar lá bem. Porque lá é o funil, né? Sim. Lá é o funil. São 15 avaliadores, né? No Brasil todo. Então lá funila. Aqui, se for difícil aqui hoje, lá é pior ainda, então a gente fica agradecido, obrigado pela oportunidade e volta pra frente. Pra gente encerrar aqui com o Anderson, não tem, a gente vai ver essa gurizada, muito importante um recado pra essa gurizada que não for selecionada, né? Muitos jogadores aí hoje despontados aí, o Anderson de repente conhece, obviamente muito melhor do que a gente, que já passaram por vários peneirões de vários clubes, foram dispensados e daí num clubezinho lá foram, né, receber a oportunidade e depois, então desistir não dá. Gente. Essa é a ideia, na verdade, às vezes o não é mais importante que um sim, né? Porque o não, às vezes, ele te dá a força para tu mostrar que tu tem qualidade. Essa é, às vezes, o não de hoje pode ser o sim de amanhã. É, pode ser que hoje um se apresentou bem e aquele menino que não foi selecionado se acalhou um pouco, isso é normal, né? Mas quem sabe ali na frente a gente roda aí, tá sempre vendo os campeonatos e quem sabe na frente a gente possa não desistir, né? Que eu acho que é o mais importante, quem quer ser jogador, nem eu falo toda vez pra todo mundo antes de qualquer treinamento que eu vou fazer. Não adianta a gente sonhar, vocês querem sonhar só e não executar. Executar é trabalhar, é vir o dia a dia treinar, se dedicar. Saber que vai ter que privar de algumas coisas, de ficar longe, tem que ficar longe de casa, ficar longe de namorada, de mãe, pai, isso é normal. Escolhas. E escolhas que tu tem que fazer no começo para depois usufruir no final da vida. Jeco, eu te agradecer aí pela oportunidade, o Anderson também, o Tapes Esportes de hoje foi aqui no Juvenil, essa bela estrutura, e bem como o Anderson disse, está com uma cara nova, agora representando não só dentro, mas também fora de campo, aí, a diretoria e tudo. E agradecer a todos aí que estão assistindo e deixar bem claro aí, o Juvenil está de portas abertas, vou refazer as palavras que o Miro fez, que em Tapes e em lugar nenhum Juvenil não tem rival, o Juvenil é o clube da cidade, assim como tem outros, e está de portas abertas aí para estar sempre recebendo a todos.